posso ajudar? Parece não, moço. Mesmo assim eu faço questão. Pessoa que vê mal em tudo. Obrigada, mas tenho que ir. Eu quero lhe conhecer melhor. Você é muito bonita. Aí sim, no baixinho. Lena! Lena, mulher, vim usar teu moinho. É todo seu, mulher, fica à vontade. Tu vai pra onde, mulher? Ali, mulher, ali. Quando tu sair, deixa bordar a cozinha pra mim, por favor. Tá certo. Fala, nunca vi ela assim. Aí tem coisa. Como foi bom ter você.
palavras infinitas de sua boca me perder. Quanto mais tenho você, mais quero. Você veio para cá? Atrás de você. Sério? As pessoas já comentam. Não quero ficar falada. Sou uma viúva séria. Cansei de viver sozinha. Quero um homem só para mim. Só meu. Me fala de você. Antes de falar a verdade, eu quero dizer que eu quero você para ser minha mulher. Para ser minha mulher pro resto da vida. Eu vim fugido do Crato. Um cabra da peste matou minha outra mulher atropelada, com um filho de 6 meses na barriga. Eu fiquei doido. Perdi todo o juízo e matei ele. Vim pelas matas até chegar aqui. E agora quero começar tudo de novo. Com você do meu lado. O que Deus uniu, o homem não separa. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe.
alma do mundo atravesso, navegando, afogado na saliva de Babel. O que quer dizer o céu em prantos, quando o amor sai da rotina do coração? Cadê o meu amor? Ancestrais, cadê o meu amor? Fugiu do coração, cadê o meu amor?